Pessoal, olha aí, pessoal, que maldade, que maldade, cara. Por que que tem que castrar os animais, gente? Pro bicho não tá indo pra rua. É complicado, gente. É complicado. Eu vou tirar esse bichinho aqui da rua. Eu via ele sempre, mas é difícil pegar esses animais, né? É brabo. Até mais, gente.